Hein, Ivan? Aqui. Depois que você deixou aqui, meu filho, eu fiquei muito alegre aqui. Eu trabalhava para os outros para comer. Não tinha nenhuma comida aqui nesse caso. Como assim, meu filho? Não tinha mais comida aqui, não. Ó. Eu limpava pasto para os outros para me comprar moto. Café, açúcar, arroz, não tinha, não. Agora, depois que você deixou aqui, que as coisas melhorou. Você tinha... Oh, meu Deus. Aí você está dando as coisas, viu? Tá? Dando café, açúcar, arroz. Meu Deus do céu. Olá, pessoal. Como vai? Tudo bem? Olha, hoje nós estávamos vindo aqui na casa do Zezé, lá na casa do Zezé, porque aqui não é a casa do Zezé. Estávamos indo levar ração para o cachorro, né, Zezé? É. E aí, quando a gente estava chegando no alto da casa, o telefone tocou. E eu percebi que era uma pessoa aqui do Monte Vigil. Falei, ah, com certeza é o Zezé. E era realmente o Zezé querendo falar comigo pelo telefone. É eu. Ele queria me dar notícia. Era quem, Zezé? É eu que ia vestir de casa. Era você, Zezé? Calma, Zezé. Ele já contou. Ele já contou. Era o Zezé? É eu. É você, meu filho? É eu. Qual a notícia que você ia dar pra gente? Pois é, eu te mandava dois ligar pra você, com a vaca que eu queria, pra você mandar o Xandinho ajudar a tirar a vaca. A vaca ganhou o bezerrinho? Não, bezerrinho branquinho. Bezerrinho branquinho, tá bezerrinho lá? Branquinho. Tá na Vale da Isla. Gente, a Cristina hoje deu cria, não é isso? A deu cria hoje. A Cristina ganhou o bezerrinho? Ganhou um bezerrinho. Vamos pra lá ver ele? Você não sabe se é macho ou fêmea? Eu não estava de perto, não cortava nadinho, cheguei a gostar da Gil. Vamos pra lá enquanto tá dia, porque daqui a pouco vai escurecer, Zezé. É, escurece mesmo. Vamos com a gente, olha, deixa o like de vocês, se inscrevam no canal, acionem o sininho. Nos ajude a continuar levando pro Brasil e para o mundo as histórias de vida aqui do nosso interior de Minas Gerais. Fala pro povo, Zezé, vem comigo. E vem comigo. Vamos lá ver o bezerro. Vamos lá ver o bezerro. Vamos com a gente. Chega pra cá, gente. Vamos, Zezé. Agora tem vida nova lá, hein? Graças a Deus. Tem vida nova lá, né, Zezé? Agora tem, graças a Deus. Quer dizer que agora tem um bezerrinho novo. Você vai abrir lá a porteira? É, abrir a porteira. Então vai, abre lá pra nós. Aí a gente bate papo. Vai lá. Deu certo aí, Zezé? Deu certo. Zezé, então agora as coisas estão acontecendo lá no sítio, hein, Zezé? É mesmo, né? É bom. Já tem vida lá, hein, Zezé? Agora já tem uma vaquinha lá. Ué, a galinha chocou um monte de pintinho. Tá lá criando tudo, meu filho. Tá criando tudo? Graças a Deus, tá criando tudo. Então é uma bênção. Tá tudo grandinho, assim. Agora já tem... duas leitoas no chiqueiro. agora tem as novilhas no pasto. Tem novilha no pasto, tem a vaquinha parida. E agora tem a vaca Cristina, que acabou de parir. E tem lá um filhotinho pra nós, hein, Zezé? Tem. E aí, vamos ver se é bonito, Zezé? Ah, deixa uma belezinha, de longe eles perto. É? De longe ele corre mesmo pra nós lá. Você viu ele correndo? Sim. Ué, mas já tá assim? Já tá perto, tem que parir cedo. Nasceu que dia? Hoje? Hoje. Hoje cedo? Hoje cedo. Olha que legal. Será que o Dailton já viu ele? Capaz que não, né? Não, acho que não. Não viu, não. Que isso, rapaz. E o restante lá, tá tudo bem? Tudo bem, filho. A Dima mandou um negócio pra você. Mandou? Mandou. A mesma marca pra você ir lá. Você sabe que domingo agora tem novidade, né? Domingo agora? Tem. Você sabe o que que é, sabe? Mais ou menos eu chego. O presente? É um presente. Ô, beleza. É domingo agora. Ô, meu filho, que beleza. É? Que beleza. Tá curioso ainda? Eu tô alegre, nossa senhora. É? Tô muito alegre.
Mas agora até que você não está querendo saber muito o que é mais não, né? Não, quer saber o presente que está trazendo aqui. É? É. Tu quer saber ainda? Ah, mas agora já era. Agora tu vai saber. Beleza. Agora tu vai saber. Vai ser domingo. Hoje você veio a pé lá da sua casa aqui. Até das casas aqui, casa aí estava fechado. Ah. Eu te mostrei na mão porque está fechado. Ah. Onde eu estou indo? É? É. Eles gostam muito de você, doutor Indinho. Quem sabe, quem sabe agora, depois do presente, será que eu falo? Vai falar aí, Zezé. É? Vai falar, Zezé. Será que eu falo, Zezé? Vai falar, Zezé. Não sei se eu devo, Zezé. Vai falar, Zezé. Eu não sei se eu devo. O que é esse presente? Meu Deus do céu, tô pensando aqui, se eu falo ou não falo? Será que eu falo, meu Deus do céu? Você pode falar, Ivan, que... É. Eu não conto ninguém, fica só comigo só aqui. Eu não conto ninguém. Como é que é? Aí não conto ninguém que presente que ia. Só pra você? É só pra mim saber aqui. Ah, só se eu contar só pra você? É só pra mim saber, eu não conto ninguém. Você não conta pra ninguém, você promete? Não conto pra ninguém. E se você contar pro Clóvis? Não, não conto ninguém. Você é muito amigo dele? Mas não conto, não. O Deco? É, não conto, não. Eu quero saber que presente que é isso. Aí fica só eu só sabendo. Não conto, Zezé, sei lá, bicho. Porque, ó, hoje já é terça-feira. Hoje é terça-feira. Falta 3, 4 dias pra você ganhar o presente. Hoje. Eu sei que vai ser legal. Que beleza, meu. A pessoa que vai te dar o presente... É lá de Desterro do Melo. Oh, nós vamos ter que ir lá esse final de semana. Que beleza. Você vai ter que ir comigo pra lá, Zezé. Oh, bem, nós vai. Vai ter que ir. Porque vai. A pessoa falou o seguinte. Além de te dar o presente, ainda tá fazendo um almoço pra nós lá. Oh, meu Deus. Entendeu? Beleza. Ainda vai ter um banquete pra nós, Zezé. Olha, que beleza. Pra nós comer, beber, festejar. Que beleza. E aí vai vir o presente. Oh, beleza. Ah, sei lá, eu posso te dar uma dica. Que beleza. Posso te dar uma dica. Não, tá bom, velho. O que que é, irmão? Hã? O que que é? Posso te dar uma dica? Pode. Hoje você andou muito? Não, hoje fui só na dica e voltei esperando. Aham. Uhum. Eu não sei em casa. Ah, mas cansa bem, não cansa ficar só andando por aí? Só na dica e voltei. Andar por aí cansa bastante, não cansa? A pé cansa. Cansa demais, não cansa? A barriga da perna dói, vô. Aí, dói a perna, né, meu filho? Dói, né? Dói a barriga da perna. Dói, né? A barriga da perna dói. Porque não é fácil, não, né? Não, não é fácil, não. Uhum. Então, eu vou dar uma dica pra você. A semana que vem, você não vai precisar andar tanto a pé mais. Oh, beleza. Hã? Ah, é uma dica. Que beleza. É uma dica. Andar a pé, não aguenta andar a pé, não. Não aguenta, a barriga da perna dói. Você está com 64 anos, né? É, 64 anos andando até... Pois é, não. A barriga da perna dói, viu? Então, você entendeu a dica que eu te dei? Entendi. Hã? Entendi. Entendeu? Mas o que você acha que é, então, depois dessa dica? Eu, pro meu pensar, é um cavalinho. Será? No meu pensar, é um cavalinho. E se for um cavalão? Ô, querido, eu tô feito. Hã? Eu fico um tareque. Nossa, você gosta de cavalo? Eu gosto de cavalo. Gosta mesmo? Eu gosto muito de cavalo. Ah. Se for cavalo, você vai ficar feliz? Nossa senhora, eu fico maior alegria do mundo. Hã? Eu fico maior alegria. Eu fico maior alegria. E se for um cavalão bonito? Ô, beleza. Lindo. Ô, Ivan. Machador. Eu fico muito alegre. Machador. E se for um pônei? Eu fico muito alegre. Oi? É? E se for um pônei? Ô, nossa senhora. Aqueles cavalinhos pequenos. Cavalinho petititinho. Mas tá bom que é mesmo. Desde que é gaio, né? É, mas... de bom. E se for aquele cavalo, machador, com sela, oh, beleza. Tudo arrumadinho pra você. Que beleza. Mansinho. Oh, não ia ser bom? Deixa a gente, é bom que chega. E se for uma moto? Uma moto que é minha é bom. Hã? É bom que é minha. Pois é, pode ser uma moto. Uma moto que é minha é bom. Pode ser uma moto. Que beleza. Dirigir, você sabe? Sei, devagarzinho, ó. E se for um Fusca?
Deus além. E mais alegre eu fico. Se for um Fusca. Deus além. Eu sou doido com carro. Né? É mesmo? Eu sou doido com carro. Mas tu sabe dirigir? Não sei não, mas... Aqui. Eu gosto muito de um carro, meu. É? Eu gosto muito de um carro. É mesmo? Se for um carrinho, tá, eu tô feito nessa cidade. Olha só. Definir que destinar eu, Davi. Quem te ensina? Ah, ele tá que te ensina. Ele que vai te ensinar a dirigir? É. É? Ninguém nasce aprendendo. Ninguém nasce aprendendo, meu filho. Olha só, hein? Se for um cavalo, eu vou ficar muito feliz, meu filho. Como é que é? Se for um cavalo, eu vou ficar muito feliz. Eu vou nadiva nele, vou dar isso aqui nele. Por quê? Nadiva tem que ir a cavalo? Tem que ir a cavalo, é longe. Ah, é longe? Tem que ir em Totonho aqui, eu vou nele. Uhum. Tem alguma viagem para fazer, algum peso para carregar, carrega nele. Carrega. Cavalo serve para tudo, filho mesmo. Se for um cavalo, tem que cuidar muito bem, né? Ou aí eu fico muito satisfeito com um cavalo. Hã? Se for um cavalo, eu fico muito alegre, filho. Pois é. É domingo. Domingo já tá aí. Ô, oh, beleza. Seu dia já tá chegando. Ô, Ivan, que beleza. Se prepara que a festa vai ser grande. Ô, oh, beleza. Né? Oh, deixa eu mostrar aqui a casinha azul. Tá. Estamos chegando aqui. Será que ela tá na muito longe lá no azul. Pasto? Ela tá chegando, né? Ô, Zezé. Oi? Carro não entra lá no pasto, não, né? Não. Tem caminho pra carro ir lá, não, não tem? Não tem caminho pra carro lá, não. Ah, rapaz. Aqui passando fogo. Se tivesse, nós ia buscar ela na caminhonete, né? É. Hã? Não passa daí, não. É. Você abre pra nós a cerca? Abre. Aê. Estamos chegando aqui na casinha azul. Ele tá muito ansioso com o presente, viu, gente? O presente, semana que vem, se Deus quiser, vai estar aqui, né? O que vocês acham que é o presente dele? Comenta aí pra gente. Vamos ver se os seguidores do canal estão ligados mesmo aí, né? Vamos ver. É isso aí. Chegamos aqui na Casa Azul. E agora nós iremos no pasto, né? Só vai dar um tempo. Quer descarregar a ração do cachorro ou descarrega depois? Vamos pro pasto primeiro? Vamos pro pasto. Então tira aqui então. Vamos pegar a ração. Nós vamos pegar a ração, Zezé. Pra gente correr pro pasto, viu, Zezé? Vamos ver se a gente consegue pegar, porque ela vai estar brava também, né? Ah, deve estar brava. Hã? A vaca deve estar não nós. É, ela deve estar brava, né? Eu vou lá com a Verusca, que a Verusca telefona pra ele. Hã? Aí o Sandinho vem e dá uma mão. É. Só que a gente não conseguiu falar com ele. Se eu soubesse mais cedo, teria sido uma beleza. Nós vamos ter que trazer pro curral? É pro curral, né? Pro curral aqui. Tá. Olha, na cidade. Ele leva, Zezé. Vai? Pode deixar que ele leva. Tá. A ração. Eu vou abrir do cachorro aqui, tá, filho? Hã? Eu vou abrir a porta aqui, tá? Isso. Eu vou abrir aqui, filho. Vamos lá, abre aí pra gente então. Olha, os pintinhos estão crescendo mesmo, hein? Pegar um farelinho ali pra jogar, quem sabe eles vêm aqui e aí a gente consegue ver eles. A mãe correu com eles. Os pintinhos estão aqui, viu? Hã? Os pintinhos estão aqui. Pra que lado que ela tá? A mãe. Ué? A vaca tá do lado de lá. Vamos lá, guarda a ração que a gente já vai lá, filho. Vamos ver os pintinhos. Vamos ver se a gente consegue chegar perto deles. Eles estão aqui, ó. Ele descobriu? Aqui, ó. Tá no mato. Eles entraram no mato. Eles entraram aqui, Zezé. Que enganado, hein? Cadê? Fico, a mãe ficou top. Ah, deixa aqui eles, deixa eu chegar perto. É aqui de Martin aqui. Aí, tá tudo grandinho aí. A mãe tá escondendo eles. Tá todos 10. Oi, crianças. Oi, olha lá. Olha, gente. Olha que bonitinho. Olha que bonitinho. Ela levou ele ali, Zé. Que brabo, hein, gente? Deixa eu ver seus filhos. Hã? Olha lá. Olha. Oi, turma.
Aí. Aí, pra nós. Andando pelo mato. Vai pra estrada, meu. Andando, tá vendo? Vai pra estrada, vai. Olha um monte, hein, Zezé? E um tudo monte, como ração. Vai, acompanha a mãe. Acompanha a mãe, vai. Tem dois aqui, Zezé. Tem dois pra trás. Tem dois, né? Aqui. Deixa eu ver se a gente acha ele. Aqui. Vamos tomar cuidado pra gente não pisar neles. Vou trazer a roçadeira, viu, Zezé? Esconde, deixa eu roçar aqui. Será que eles saíram? Ah, já saiu. Hã? Saiu. Olha aí, já. Cadê? Saiu tudo. Foram? Onde é que está grande, Zezé? Deixa eu ver. Aí, eles estão indo pro mato de novo, ó. Deixa eu tocar pra vem aqui. Pra cá aqui, pra vocês verem. Olha. Estão todos com a mãe aí, ó. Olha que bonitinho. As pintinhas, tá vendo? Vida, né, Zezé? É. Agora é vida aqui, né, Zezé? Olha que bonitinho, pode deixar eles. Que legal. Vamos lá ver o bezerro? Vamos. O alarme da caminhonete lá. Cadê a chave? Vamos lá. O gado parou, né? Lá. Hã? O gado lá. Parou lá, né? Parou. Vamos lá, a gente vai por aqui, Zezé? É pra aqui. Gente. Vamos, meu filho, então. Tu não tá usando a botina, né? A bota tá aí, ó. Hã? A bota tá aí. Pois é, Zezé. Você não pode. Você não tá usando, meu filho. Eu tenho dor na barriga da perna. Você fica andando de chinelo, hã? A bota é. Eu tenho dor na barriga da perna, gente. Muita dor? Não, vim com dói, gente. Vou trazer uma pomada pra você. Ô, meu coitado. Tadinho, irmão. Adio todo dia pego você na rádio. A gente podia ter pedido pro. Pro Dailton vir ajudar a gente, né? É mesmo, né? Filho? A cavalo, né? A cavalo, vamos lá, olho. Qualquer coisa eu ligo pra Paulinha ali. Ah. Paulinha também vem, ela é fera nisso. Ah, ela é, oi. Ela é boa nisso, né? Esse colo aqui tá uma largura danada, ó. Eu tô ansioso pra ver o bezerrinho, você. Tadinho, tá, né? Tá certo, tadinho. Tá. A gente esperou por muito por esse tempo, né? Deixa eu aqui. Peraí. Me dá a mão sua. Dá a mão sua. Pode ir, não precisa não. Esperamos bastante esse tempo, né? Pra gente ver. Ela vai passar por aqui, né? Ela vai passar aqui. Ele, se a gente conseguir, a gente traz no... nas costas, né? Deixa eu passar aqui de baixo. Olha lá aí. Pode deixar, tá tranquilo, tá? Deitadinho. Aê, vamos lá. Ê, Zezé, que lugar lindo, hein? Tu mora aí no paraíso, né, Zezé? Tá lindo. Tu mora aí no paraíso, né, meu filho? Eu tô esperando você a semana inteira aqui. Hã? Eu tô esperando você a semana inteirinha. A casinha azul, Zezé, que a lindo, casinha. Ó. Ela ficou boa, não ficou? Ah, linda demais, né, Zezé? Ficou boa. Hã? Eu tô muito alegre. Deus, a Diva pega você todo dia na rádio. É? A Diva pega na... aquela... ela escuta lá? A minhas marcas também pega você na rádio. Na rádio todo dia, falou hoje. Eu, assim, eu mandei até uma... não sei se... mandou uma carta pra você na rádio, mais ou menos? Mandou carta? É. Não lembro, não. A pessoa que mandou. Quem? A minha Edmar. Ah, eu não lembro se eu peguei a carta, se ela chegou pra mim. Que pra mim leva você na casa dela. Na casa dela? É. Deixa eu virar pras pessoas verem, Zezé, o lugar. Onde o Zezé mora. Ei, paraíso, hein? Paraíso, né, Zezé? É. Coisa linda, né? Aqui é, né, filho? Ah, que beleza. Você tá feliz, Zezé? Ô, tô muito alegre, meu filho. Nossa, que casinha. Tá? Deus é maior alegria, Zezé.
Depois que a gente apareceu na sua vida, Zezé. Oi? Depois que a gente apareceu na sua vida, qual que é o seu sentimento hoje? É só alegria, melhorou muito. Meu Hã? Melhorou muito. Nossa Senhora, maior alegria do mundo. Transformou, né, meu filho? Nossa Senhora. Ivan, eu estou maior satisfeito, meu filho. Estou alegre mesmo com você. Nossa, que bom, tá, graças assim. A Deus. Estou alegre com você, tá? Que bom. Ah. Cansou, meu filho? Oi? Cansou? Não cansei, não, filho. Não? Hein, Ivan? É. Aqui. Depois que você apareceu aqui, meu filho, eu fiquei muito alegre, porque eu trabalhava para os outros para comer. Não tinha nem mais comida aqui nesse caso. Como assim, meu filho? Não tinha mais comida aqui, não. Ó. Eu limpava pasto para os outros para me comprar moto. Café, açúcar, arroz, não tinha, não. Agora, depois que apareceu aqui, que as coisas melhorou. Ou seja... Oh, meu Deus. Aí você está dando as coisas, eu, tá, gente, dando café, açúcar, oh, arroz. Meu Deus do céu. Oh, eu não tinha nada para comer, não, meu filho. Faltava comida, meu filho? Agora faltava comida nesse caso. Depois que você preencheu aqui, que melhorou a minha vida. Meu Deus do céu. Eu limpava pasto para os outros para comprar café e açúcar e arroz. Eu passei uma vida muito ruim, meu filho, viu? Então, de pouco tempo para cá que você está vivendo. Melhorou muito, graças a Deus. Oh, agradeço a você e agradeço o povo tudo que está ajudando, meu filho. Meu Deus do céu. Eu trabalho num braço para comer. De pouco tempo para cá que mudou, né, meu filho? De pouco tempo para cá que mudou tudo. Ô, Zezé. Um abraço aqui, meu irmão. Filho? Um abraço aqui, meu filho. E vou nem embora dentro de casa, eu tinha, meu filho, viu? Lampar pasto. Eu deixa não tenho muito pasto para os outros. Nossa, deixa eu virar a câmera. Mandando comigo. Essa variedade aqui eu limpei tudo. Essa variedade, o pasto, eu estou em tudo. O que você falou agora? É para comprar café e açúcar que não tinha. O que você falou agora? Agora você preencheu aqui. Me emocionou, meu filho. Você preencheu aqui e me orou muito para mim, meu filho. O milagre de Deus. Ô, Zezé. Deus que vai te ajudar muito, meu filho, o povo tudo. O Ivan, meu filho, eu trabalho para comer, viu? Não tinha mais comer em casa, jeito, não. Zezé. Não tinha mais comer em casa, não. Faltava comida, filho? Faltava café, açúcar, faltava... E muita coisa, manteiga, não tinha. Olha lá, Zezé, no vídeo. Tá vendo a sua casa? Sou. Bonita, né? Não é verona, filho, olha. Ai, que lindo, hein? Olha. Filho. Olha. Zezé. A vaca. Cadê ela? Onde é que ela foi? Ela capaz foi lá pra cima. Pra onde? Lá pra... Pra lá? É. Então vamos chamar o Felipe. O terreno do Amado tá tudo aberto lá. Você tá falando que ela deve ter ido lá pra trás. Onde é que foi lá pra trás? Felipe, pra baixo acho que não tá não, né? Hã? Então vamos subir aqui. Deve estar pra cima. Vamos subir aqui. Ô Zezé. Olha... Eu não imaginava que eu fosse ouvir isso não, viu, Zezé? Depois que o Ivan entrou aqui, que melhorou pra mim, meu filho. Eu não tinha nada que posso comer em casa, não. Que é isso, meu filho? Eu não tinha limpar a pasta dos outros pra comer, filho. Você tinha que limpar a pasta? É, tinha que limpar a pasta dos outros pra comprar roçar café, roçar pasto pra poder sobrar um dinheiro. É. Pra você comer. E pra ver se sobra dinheiro. Pra me comprar as coisas e pagar a luz. Depois que a gente apareceu... Melhorou muito pra mim, viu? Depois que a gente apareceu... Melhorou pra nunca mim. Mais faltou comida. Não, nunca mais faltou comida mais. Não falta remédio. Depois, né? depois que te preencheu aqui, acabou. Hoje eu paguei a conta de não luz. Não falta comida pra mim. Ô, Ivan, tadinho. Pagou, filho? Aonde? Olha a quantidade. Olha as capivaras, olha lá. Olha, deixa eu ver se eu pego. Umas parolas. Cadê elas? Ah, lá na beira do Aonde? Rio. Aonde? Lá na beira do rio. Ah, é? Beira no rio. Lá. Se a gente for lá, elas vão pular, né? Pula tudo na água. Um bando de capivara, hein? Oh, que bruto, olha. Eles gostam de andar... Olha o tamanho daquela que tá atrás, Felipe. Uma bruta. Olha aquela que tá rondando lá, ó. Olha o tamanho. É igual um porco, espera. Que legal, hein, Zezé? Olha. Esse é um monte aqui. Olha isso. Caramba, hein? Vamos lá.
Zezé. E depois você disse que pra mim melhorou muito, mas que não tinha nada. Hoje, graças a Deus, Zezé. Tem mais comida. Hoje você tem comida à vontade. Hoje você tem uma casa decente para morar. Boa, né? Né? Uma casa boa. Uai. Chuveiro. Tem, graças a Deus. Água dentro de casa. Só isso chega, né? Como que mudou, né? E mudou muito. Nossa, como que mudou? Agora você vai ter leite. A vaca acabou de... Ovo. De ganhar. Vai ter leite agora, Vim. Agora você vai poder tirar leite. Que beleza. Oh, meu Deus, eu estou tão feliz. A vaca deu obrigado, bem. Senhor. Muito obrigado. Que legal. Tudo isso acontecendo na sua vida em tão pouco tempo, né, Zezé? É. Em tão pouco tempo. Tá, gente, a conta dos coisas em conta, Vim. Ô, Zezé, acho que a Adriana que pagou lá, acho que não sei se foi 180, que já tem... Eles não mandam todo mês, né? É. Eles não mandam todo mês. Hoje paga dois meses. É, hoje nós pagamos lá as contas. Mas fica tranquilo, tá? Tá. É o que eu falei pra você. Não digo não, tá. Enquanto Deus me der vida... Coitado, irmão. Uma pessoa muito boa, filho. Deus que enquanto vai, Deus me der vida... Deus que vai te valer, viu? A gente vai estar cuidando de vocês, tá? Filho, tá bom? Não só de você, né? Fica muito alegre. Dos outros também. Fica muito alegre, cara. Ontem, enquanto eu estava trabalhando, a Adriana foi lá para Desterro do Melo. Coitada, Adriana. Aqui, o Felipe pega a gente vai batendo papo. Né? Olha. Você viu que tem de capivaras? Oh, que montão, Jorge. Muita, né? Nossa, que montão, hoje. Vem para cá. Que é tudo capivara, gente. Aí, Zezé, enquanto Deus me der vida... Tadinho. Enquanto Deus me der vida, a gente vai cuidar de vocês, entendeu? Tadinho, Jorge. Ontem a Adriana foi lá em Desterro do Melo levar o Luizinho no médico. E aí melhorou? Levou pro hospital, lá em Alto Rio Doce. Tadinho. A gente tá medicando ele, né? Tá tomando os remédios, entendeu? E ele melhorou, filho? Tá melhorando, né? Tadinho. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Né? Vai dar tudo certo, viu? Então esse é o nosso trabalho. Olha. E eu fico feliz de ver tadinho, que você tá bem. Pessoal, chegamos aqui na casa, né, Zezé? Graças a Deus chegou. Depois de casa. Andar muito tempo no passo. Olha, agora que nós chegamos aqui na escureceu, casa. Escureceu, a gente fez live, né? Olha, nós chegamos agora aqui. Chegamos aqui. O Deco ajudou a gente, né, Deco? É, ué. Obrigadão, Deco. Nada. O Dailton já foi embora? Foi embora agora. Foi? Foi. Ô, o Dailton ajudou a gente pra caramba também. É. Você trouxe o que aí pra gente? Soro. Soro? É. Pra leitoa? É. Ó. Cuidado do diretor. Que beleza. Vem cá, Zezé. Vamos pegar, meu filho. Todo dia traz soro. Todo dia traz soro? Todo dia. Não tem um quem dia. Faz queijo, o Deco? Deco faz queijo. Ah, você faz queijo lá? É. O Deco faz aí o queijo. Soro que sobra você traz aqui? É, eu saco pra você. Olha, que beleza, hein? Vamos lá. Deixou pra vamos lá. Olha que beleza. Tu, me dá aqui, pega comigo. Pega de um lado, pega do outro. Não, pesado, hein? Pesado. E, vamos lá mostrar o soro. Vai entrar, não, Deco? Vem, Deco. Vem cá, Deco. Chega, Deco. Deco. Vem. Olha só. O Deco todo dia tá achando pra gente, amigo. E agora nós vamos no curral pra ver o bezerro, hein? O bezerrinho é gracinha. Não, bezerrinho é gracinha. Coisa linda, hein, Zezé? Olha a gracinha, viu? Presente de Deus, né, meu filho? É. Hã? Coitado do Deco, ele tá fazendo queijo. Que legal. O Geraldo do Barroso. Aí que legal. Vamos pôr lá dentro? Ele tá no choro todo dia aqui, já. Olha que beleza, comida à vontade, ração de cachorro, fubá. Que trouxe. Ei, meu Deus. Um verbo pra mim. Sua casa virou uma fartura, não virou, meu filho? Virou, graças a Deus. Virou, né? Aqui, sabe o que eu tô pensando? Tem que ver como é que tá o gás. A gente tem que trazer gás novo, né? Tadinho. Trazer mais gás. Você ainda tem, Ivan. Hã? Você ainda tem. Eu tô fazendo mais comida nele que Chiquinho. É, acostumou, né? Você acostumou, ficou bom, não ficou? Ai, que beleza, ó. Tem torresmo, que é das marmas. Torresmo, tem torresmo, tem tudo, hein? Das marmas deu torresmo. Vamos lá ver o bezerrinho. Bezerro? Vamos. Você já quer tirar agora aqui? Os curtidos, deixa eu tirar. Você que manda. Tira uma vez. Você que manda. Você sabe esgotar ela? A vaca? O Deco sabe melhor. Deco vai ajudar, né, Deco? Deco te ajuda, hein?
cuidar dela aqui, gente, ó. Soro. Ah, pra leitoa. Olha que beleza. Elas vão adorar, hein? Elas estão com a vida que pediu pra Deus, então? Não, gosto de soro. A Marequinha, ó. Olha aí. Tá cheia. E elas estão com a vida que pediu pra Deus. Ei, tô aqui, tá de soro. Você viu? Ele trouxe tudo isso no cavalo. Você viu. O cavalo ia ser muito bom pra você. Oh, nossa senhora, claro, pra mim é uma beleza, vindo. Porque eu pegar peso, não quero pegar um tanto desse peso. Não. O Deco trouxe soro pra gente ruim. Deixa com nós. Vem pra cá. Vamos lá ver o bezerro. Vem. Vamos pra lá. Onde tá a Deco? Tá no curral. Tá ali? Tá. Vamos lá. Capaz que se entrar lá, ela estranha, né? É, capaz de estranhar. É. Vamos chegar perto aqui pra gente ver. A noite é perigosa, né? Vem pra cá. Ela passou aqui, Deco? Ou é pro baixo ali? Passou por aí. Olha ele lá. Cristina? Eu abri aqui. Cristina? Deixa aberto. Cristina? Cristina? É. Sim. Cristina? Sim. Olha ele, tá pegando? Olha o bezerrinho, ele é muito bonito, né? É. Olha o bezerrinho. Muito bonito, olha só. E ela tá ali protegendo ele, né? Tá. Que beleza. Olha, rapaz. Graças a Deus, nasceu bem, né? Vaca, olha o tamanho. Olha o tamanho da teta dela. É. Olha o tamanho da teta. É. Coisa mais linda. É mesmo. E ele mamou, olha lá. Hã? É só da frente que ele mamou, de tarde mamou. Ô Deco, tem que esgotar amanhã? É, tinha que esgotar amanhã cedo, hein? É? É, o daí fica pra deixar pra amanhã cedo, que é melhor. Aham. Uhum. Você ajuda ele a fazer isso? Ajuda. Que horas que vai esgotar? É bom cedo, né? Deco ajuda. Hã? Né, Zé? Cedo. Cedinho? É, bom cedo, né? Aham. Uhum. Pô, sei lá, pra 6h30, né, Deco? Uma 6h30, né? Isso. Uma 6h30, 7, é. O bezerrinho que é bonitinho. Lindo, ele é branquinho demais, né? É. Parece Nelore, né? É o daí que é meio Nelorado mesmo. Não é? É. Olha é. Lá. É. Nossa, ele ficou bonito demais, hein? Ah, ficou. Não vem que você vai trazer traço pra pôr no corpo? Né? Hã? Vai trazer traço pra pôr pra ela? Vou. Sabe? Vou isso. Trazer. Agora nós temos que pôr trato. Tem trato ali pra trazer. E a gente vai ter que fazer um canzil, não vai? É bom, né? Não sei. Né, Deco? É, o certo é daí porque é bom fazer o canzil. É, ué, vai ter que fazer um canzil pra poder tirar o leite, Zezé. É. Será que gasta? A gente não gasta, gasta. Ah, não sei, Zezé. Vamos acostumando ela, né? A gente já desceu o leite. Nossa, ele é muito bonitinho. É. Olha lá debaixo dela, ó. Eu tenho tato pra ela ali, né? Hã? Eu tenho tato que chega pra ela. Uhum. Mas aí também aqui a gente pode fechar e deixar ela livre aqui também, né? Pode, pode. Depois que ela acostumar no curral, Deco? Ela tem que acostumar no curral, né, Deco? Hã? É. Aí, né? Tem que deixar ela dormir presa hoje com o vizinho. Uhum. É costume, né? É. Tem que soltar, daqui a ver o vizinho cai no corvo, ela vai pro corvo, vai embora, talvez. Vem, menino. Vem, Cristina. Ali. Vem, Cristina, vem. Isso não sai não, né, Deco? Ah, não sai não. Vai, gente, ele é muito bonito. Não vai tentar escurrar, não vai? Não. Hã? Vai, a gente vai ter que fazer uma cobertura, né? É. Não é não? Fica bom. Uhum. Ela deve ter sofrido, né, pra dar a cria, né, Zezé? Ah, meu Deus. É. Isso, eu tô achando interessante que ela não ficou com aquela placenta pendurada, né? É, ficou livre. Limpou, né? É, ficou lindo. Ficou lindo. Como que pode, hein? É bom que não gasta da injeção, né? Aham. Uhum. Aí ela não sai, não. Olha que lindo. Tá pegando bem ele? Uhum. Fica bem bonitinho, dá com o pingo dele, olha. Não, bonitinho, bonitinho. Não, deixa uma gracinha. Que legal. Nasceu aqui no sítio. Oh, bezerrinho. No sítio do Zezé. Já chegou vida nova, né? Ô, seu leite é bom, meu filho. Chegou faz vida falta, nova. Faz, né? Faz falta. Faz falta pra tudo, viu? É. Chegou vida nova. Né, mãe? Né, mãe? Agora, mãe, nós vamos deixar você em paz, tá? Tranquila com seu filho. Amanhã
a gente volta a conversar com vocês, não é não, Zezé? É, amanhã volta aqui. Né? Amanhã a gente volta aí para ver como que vocês estão. Vamos aqui ver as leitoas? Ah, é, Lidio. Vem para cá. Vamos aqui ver como que elas estão aqui. Porque agora, aonde não existia alegria, né, Zezé? Vem cá, Zezé. Graças a Deus. Cadê o Zezé? Ô, Zezé, aonde não existia alegria, agora tá transbordando. Agora tá, viu? Né, Deco? É galinha que chocou, é pintinhos novos aí. É de uns pintinhos, tá morrendo. É bezerro. Bezerrinho novinho. É leitoinho. É leitoa no chiqueiro. Mudou demais, né, Zezé? Mudou. Acabou. Viu? A vida chegou de vez aqui, né não? Que beleza, não né? Chegou? Oh, chegou. Olha lá. No caderno está chegando o bezerrinho. Lindo, hein? Olha o cupinzinho dele. Hã? Vai sair um rostinho caprichadinho. Bonito, né? É bonitinho. Que alegria, né, Zezé? Uai. Você tá feliz, não tá? Oh, tô, nossa Hã? Senhora, tô alegre. Isso aqui mudou completamente, né, Deco? Mudou. Ah, mudou muito. Ei, demais. Ninguém fala que era aquela casa quando a gente chegou aqui, né? Uai, ninguém fala. Aquela ninguém tristeza, fala, né? É. Ora, graças a Deus. Hoje a Deus queira cedo, Ivan. Hã? O Deco tá pro buraquinho de cimento aqui. Lavou, meu filho chiqueiro? O Deco tá pro buraquinho. As meninas aí, ó. As meninas aí. Oi, menina. Ai, oi, menina. Ai. Tudo bem com você? Tudo, menina. Hein? E você, pequena? E você? Tá tudo jóia? Tá? Hã? Tem comida à vontade? Tem comida à vontade pra vocês? Fala aqui, buraquinho. O Deco tá pro buraquinho. Ah, tampou lá, né? Tudo limpinho pra vocês, né? Ah, ela é boazinha. Ela é boazinha. Ela é mansinha, né? Pequena, né? Olha que pequenininha. Não vai enganar nós, gosta de criação, Deco, tadinho. Filho que negócio. Mansinha, né? Ele é igual nós, viu? Mansinha. Ele gosta de criação, gosta de vaca, viu? Ai, que beleza. Legal nós, tadinho. Olha que coisa mais linda, meu Deus do céu. Que pequena. Ah, deixa eu fazer. Vou fazer carinho aqui. Olha, Zezé. Ela gosta de carinho. Ela tem que sim, tá? Gosta de carinho, Zezé. Ela gosta de carinho. A outra que é Zezé. A outra que é minha. Tá com ciúme a outra, Zezé. Tá a outra que é minha. Ô, menina. Tá com ciúme, né? Tá, né? Vem cá, vem. Essa de cima usou. Vem cá. Que coisa mais. Leitou de cima o Deco que me deu. Muito bom, hein? Muito bom. O Deco deu essa leitura, Ivan. Isso é encontro pra dar na casa, não foi, Deco? Oh, que beleza, hein? Ele deu leitura e sem encontro pra ajudar aí. É? Que beleza. Que bom que o Deco tá aí, ajuda, faz companhia, né, Deco? Ué. Não é não? Um leitura aqui, doce. Que maravilha. Um aqui é tua. Os passarinhos fazendo morada em cima do cupim. Olha que beleza aí. Hã? Já aqui, tá fazendo cocô aí. Eu achei essa cozinha lá no barrancado. Ah, achou? Achei. Ah, isso, não, isso aqui é bobeira. Aí. É. Isso aí é coisa boba. É. Plástico. Vamos lá encerrar o vídeo? Vamos. Vem pra cá. Vem pra cá. Ô, oh, alegria, Zezé. Tô tão feliz, Zezé. É mentoso, muito amigo. Feliz. Muito boa. Olha a quantidade de lenha. Tem muita lenha, que deve estar um fogão forte. Quantidade. Tem se quiser fazer uma brua no forninho, pode tem fazer. Tem lenha à vontade. Se quiser fazer uma brua, pode fazer. Vou fazer um arroz doce pra você, tá? Pode deixar que eu fecho, deixa o Felipe passar. É bom. Eu vou fechar, vou fazer arroz doce pra você. Tá bom? Tá bom. Aí, pode baixar aí. Aê. Fazer um arroz doce pra você e pro Deco. E pro Ticloves e pro Adilson. Caprichar, olha, tá bom? Tá. Beleza? Tá bom. Vamos lá. Vamos pra Casa Azul. Agora nós vamos pôr uma luz no curral, luz no chiqueiro. Oh, fica né? Bom, meu. Fica depois bom. A gente vai fazer o galinheiro. Vamos? Vai ficar vamos bom. Vamos dar vida pra fazendinha, né, meu filho? Fica bom. Vamos dar vida pra fazendinha. Que legal. Agora vamos... Vadilinho. Se interrompar... É casa de homem só, filho. Mas o que, é que você tá achando disso tudo? Eu varri. Oi? O que, é que você tá achando? Tá uma beleza. Ô, melhorou muito. Tá nossa tudo, senhora. Tá tudo muito limpinho. Tem café aqui ou não? Eu vou coar agora. Não, então não precisa não. Não, de repente. Hã? De repente com café. Não precisa não, meu filho. Não, Deus lá dentro, filho. Hã? Você não pode botar de café não. É. Deca até merendar. E o chuveirinho, então, uma beleza? Nós estamos beleza com o Deco. O Deco toma banheiro. Tá quentinho, o Deco toma banheiro, então, mano. Graças a Deus, hein?
Deixa eu ver a qualidade da água. Limpinha, meu filho. Deixa eu ver como que tá a água agora. Olha, gente. Olha, cuidado. Olha a água, gente. Quem fala, hein, Deco? Ninguém fala que é aquela, aquela água que tomava, hein, Deco? Aquela água que tomava. Aí, ó, acabou. Ó, olha lá. Graças a Deus. Água limpa, né? Graças a Deus. Você que tomava aquela água toda suja, né? Gosto ruim, né não? Ó. Que beleza. Acabou, não tem mais gosto, Zezé? Oi. Não tem aquele gosto Exato. Ruim? Tudo é... Não tem aquele gosto ruim, meu filho? Acabou tudo. Que água boa, Deco. Mas a água está subida agora. Sua vida mudou. Água, você liga a bomba. Ah. Não gasta um minuto, Deco. A caixa está vazando tudo cedo. É rápido, né? Eu corro para elas perto, não vaza tudo. E como é ligado, eu não tenho banda. Nós temos pessoas muito bom. Nós vamos fazer um reservatório. Vamos fazer um reservatório grande de água, né? É. Para que a gente tenha água à vontade, né, Deco? É, vamos. Porque a gente precisa agora colocar água dentro do curral para a vaca beber. Ah, fica bom. Colocar uma boia, né, Felipe? Trazer uma boia e um tambor para a gente fazer um coxo, botar uma água legal, fresquinha dentro do curral, né? Fica bom. É. Pra ela beber, o bezerrinho beber, tá? Eu tô com um projeto aqui, que se Deus abençoar, que vai dar tudo certo. Nós bota uma caixa grandona lá em cima, e aí essa caixa nós traz mangueira pro curral, com boia, para o gado tomar água limpa, mangueira pro chiqueiro, pros porcos tomar água limpa, mangueira pro galinheiro, pras galinhas também tomar água limpa e mangueira para a horta, né não? É. Aí vai ficar um paraíso. Não, fica bom, filho. Vai. Fica bom, Zé. Vai lá, me dá o café que eu vou passar o café. Deixa o café por minha conta, enquanto o Felipe filma a gente. O Felipe é o cameraman, né? Embaixo para o café. Traz o café. Com a doutora guardada aqui na geladeira. É. Né? Olha que beleza, caneca aqui. Limpa. Isso, Zezé. Lavador, pendente é tudo, Deco. Parabéns, meu filho. Limpeza, eu gosto de limpeza. Isso, tá né? Certo. Porque a gente pode ser pobre, né, Deco? A gente pode ser pobre, mas a limpeza, ela cabe em qualquer lugar. Cara, que não é verdade? Então a gente não pode... Por exemplo, como que chega uma visita na sua casa e a gente dá um café... Sujo. Deus não bebe, não. Isso não pode acontecer, né, meu filho? Ai, que beleza. Olha que limpeza, né? O que tem pra nós comer de merenda? Tem merenda pra nós comer aqui nessa casa? Que cheiro. É possível? Que cheiro. Hã? Nossa Senhora, que cheiro. Tem merenda que chega? Tem merenda que chega. Você trouxe pra mim. Que beleza. Tem merenda que avançou. Então vamos. Põe merenda na mesa pra nós comer merenda. Vou passar aqui. Como é que é esse café? Ele fica bem forte. Esse café eu põe 5 colheres dele, sim. Cinco? 5 colheres para dar gosto meu. Fica forte, meu filho. Mas fica bom. Eu não gosto de café muito café forte, é bom, não, dele. Zezé. Café raro é ruim. E café agora, como é que nós faz? Vai botar 5 colheres de pó dele. Ah, não, fica muito forte. Não, fica não. 5 colheres? É 5 colheres que eu ponho. Nossa, Deus do céu. Se ficar forte, eu não tomo, não. Não fica forte, não. Pode pôr 4? Vou botar 4 colheres. 4? Pode, ou 4 ou 5. Seja o que Deus quiser. Botei 4 colheres, tá? Tá. 4 colheres. Então vamos lá. As merendas, traz as merendas pra nós. Olha que beleza. Aqui, gente. Ficou olha. Bom. Olha a vida do Zezé. Vai, tem gente bom. Pelo amor de Deus, tem gente que ainda fala mal do meu trabalho. É bom, tem gente que me critica. É impressionante. Olha isso. Gordura de porco. Gordura de porco. Tem merenda aqui? Ah, lá, ó. Comida à vontade. Tempero. Oh, vai, rosquinha! Eu adoro essa rosquinha, Zezé. Oh, essa é boa, Zezé. Gosto dela, meu filho. Tem merenda com infantil? Ó. Fogão a gás, né, Zezé? Tem. Isso aqui, rapaz. Graças a Deus, né? Isso aqui foi o nosso amigo Raimundo, lá de Desterro do Melo, né? Oh, que cara, gente boa, né? Que beleza. Trouxe o cara pra fazer o poço, né? Oh, ah, é gente muito boa, que né? Que beleza. Né, Zezé? Ticoló fala assim: sua vida mudou, né, Zezé?
Ô, Tizé, Zé. Ficou bonzinho, cara. Sua vida mudou, né, Tizé? Deixa o meu daqui, Fujabo. Deixa eu ouvir. Não, mas ele vai. Deixa o meu daqui. Agora vem. Agora é velho. O Deco e ele vai ajudar aí o Mava. Eu peço o Deco e pra dar uma mão aí, eu quero, né? O Clóvis. Vem, Mava, que legal, hein? Ô. Que vida, hein? Uma beleza. Que vida, hein? Olha, eu trabalhava no pasto pra comer, meu filho. Pra comer e pagar a luz pra contar o Deco. Você passa na linha do Ico, você passa no Totonho, você passa no Daís, vai o Daís tudo aqui, até na casa do Daís. Eles passam na Bahia aqui, mesmo pensando até no Rio. Então passa o Daís. A vida era difícil, né? A vida é difícil. Agora que chegou faz tudo aqui. Porque, ah, mudou? Agora mudou tudo, porque. É outra gota que a gente tem, né? Transformou comida, fartura. Agora tem fartura. A vontade. Mano. Graças a Deus. Fome você não passa. O aninho, fome. Fome você não passa. Não é não? O aninho, meu filho. Toma banho quente. Ô, meu filho, que beleza. Toma banho quente. Ô, Bilu. Toma, meu filho, come. Opa, Bilu. O que você não pegou, Bilu? Porque o filho é nem vergonha. É. Posso tocar ele? Não sei se você gosta dele. Tô ali. Aqui, dá mais um biscoito pra ele. Tô. Opa, caiu. Pronto. Agora pode tocar. Agora pode. Você gosta dele, né, meu filho? Eu gosto dele. Você gosta dele, eu né? Não, esse cachorro não larga eu pra nada. Não, né? Mas pra nada. Irmão. Você viu que eu tô junto comigo agora atrás? Olha que beleza aí, sim. E a Vaderúcia é do mundo cheio de coxinha, é muito bom. É. Vaderúcia, pessoa boa. Uhum. Que maravilha, hein, Zezé? Pode tirar que chega aqui. Ô, Zezé, hã? Lembra como é que era cheio de buraco o chão? Ah, lembro. De... Hã? Era cheio de buraco. Gente. Não, chega, não põe mais não, senão estraga. Não, pode ser não, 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 não põe mais não. Só isso aí é o suficiente, meu filho. Pode ser como é que chega, né? Hein, Zezé? Hã? Era cheio de buraco o chão, né? É cheio de buraco, gente. É, rapaz. Ela tá fervendo a área. Quando eu entrei aqui a primeira vez, eu nem acreditei. Meu filho... Tudo escorado com dois palmas de baixo. Não, tem uma coisa, as tetas tudo preta. Você lembra, o choro da Rebeca? Ah, lembro. Hã? Tadinho, viu? Ela chorou mesmo, tadinho. Chorou, né? Sentada ali naquele foi, banquinho, né, meu filho? Foi tadinha da minha. Menino de coração bom, gostei, viu? Menino de coração bom, gostei. Quando ela viu tudo que o senhor passava aqui, a tristeza. Ah, não, ela chorou, tadinho, viu? Sabe que aquele dia a gente foi embora pra casa e ela foi muito triste, né? Tadinha. Aí eu falei pra ela, falei, filha, fica assim não. Não, coitada. A vida tadinha. Dele vai mudar. Nós vamos lutar pra mudar a vida dele. E vai mudou mesmo, viu? Deu certo, né? Vai. Tadinha, hoje ela tá lá em casa, tá com dengue. É, quem? A Rebeca. Quem? Não, não. Olha que arrumou, tadinha. Pegou dengue, meu filho. Tá não, sentindo muita febre. Nem fica brincando. Ela tá sentindo muita febre, dor no corpo. Coitadinha. Tem que pedir muito a Deus por ela, né? Oh, Deus que ajude ela. Você treina dela, tá? A Adriana cuida, né? Tá cuidando. A Adriana cuida. É. Meu Deus, tem ruim, que... Né, é, tadinho. A gente tem que cuidar, né? Tem. Mas não é pra dar isso, não era? Ainda. Sei, meu filho. Não tem como fugir. Um mosquito pica, né? Mas não é não. Isso aqui é... É mosquito da dengue, meu. Verdade. Mosquito, por isso que não pode ter água parada. Se tiver água parada, tem que jogar fora, Zezé. Nossa, porque ele cria dentro da água parada, sabe? Ah, né? Bem que a Diana vai comigo. A Diana para todos assim. Se não quiser, você não deixa esse copo ficar. Você bebe café, você lava o copo. É. Tá aqui, ó. Se eu tô com o copo de café aqui, vem mais de ponto, entra dentro do copo, você não vê, tem café, bebe. É isso aí. A Diana falou comigo, você lava o copo. Tomou, lava. As aferras. As louças têm que estar sempre limpinhas, né, Zezé? Ué, tá e aferra. É sempre bom, Zezé, guardar o copo assim, né? Ué. Entendeu? Vira assim, né? Isso. Cuidado, é sempre bom guardar ele assim, né, meu filho? Ué. É. E aí não corre risco nenhum, sabe? Ele não corre risco nenhum, meu filho. Olha o mancebo, nós não usamos mancebo. É mesmo, é. Bom usar o mancebo, né? Qual punido? Ó, aqui, ó. Ó, aí. Põe aí. Ó, que beleza. É mesmo, aí. É bom.
Tá vendo? Mais cedo, né? Tá de lindo. Passar um cafezinho. É. Ê, meu amigo, as suas noites ficaram mais alegres, né? Uai, meu filho, a luz de maneira. O Deco tomar banho no banheiro. Que bom. O Deco tá surdo pra mim todo dia. Graças a Deus. É uma pessoa boa, meu filho. Vai ser muito bom, né? O Deco toda a vida fumou um bom. Bom que vocês fazem companhia um pro outro, né? É. O Deco toda a vida fumou um bom, viu? Uhum. Que legal. De manhã, quando você já acorda com outro pensamento, né? É outro pensamento, né, filho? E estou de um levando cedo, irmã. Levanta, né? Cama cedo, pra mim, não gosto de cama muito cedo, não. Não, né? Hoje, dia me deixou, eu estou levantando. Eu não gosto de café, faço garrinho, pita. Você vive mais feliz? Eu é muito mais feliz agora. Agora melhorou minha vida, muito, meu filho. Sabe o que eu acho legal? Melhorou que agora muito. Agora você levanta, você tem os porcos para tratar. E tem essa pessoa. Agora você tem a vaca para tirar um leite. Né? É bom, né? Uai. É muito bom isso, viu, Zezé? Tem uma galinha para cuidar, eu né? Tenho. Agora a gente vai fazer o... Nós vamos fazer o galinheiro, né? É o galinheiro. Depois tem que fazer o galinheiro, né? E trazer mais galinha, né? É bom, né? Ué. É bom, tem que trazer, ó. Trazer, porque agora você tem que ter ovos à vontade. Tem. Leite, né? Depois eu quero ver se eu trago para você uma carne de porco na lata. Oi, é bom. Você gosta? Eu gosto muito. Só para você esquentar e comer. É bom, né? É bom. Tá bom? Tá bom. Quero ver se eu arrumo para você carne de porco na lata. É bom. Ferveu aqui, eu vou passar o café, tá? Ferveu. Me dá um pano aí, por favor. Esquentou aqui. Ó. Cadê os panos de prato que você ganhou? Tá aqui. Cadê? Pega lá pra gente. Ele fica te seguindo, né? Hein? Hã? Ele fica seguindo você. E vem lá um laguinho pra nada. O que é isso nesse pano? Tá sujo? Ela tá aí limpando o fogão ali. Ah, você tá limpando o fogão com ela? Tô. Hã? Vamos lá. Mostra aqui o café, ó. Chega pra casa. Mas eu já tomo café, tá, gente? Beleza, hein, Zezé? Ah, vou pôr um café aqui, Dazinho. Passando café na sua casa, né, Zezé? A alegria que eu tenho, meu filho, viu? Passar um cafezinho. Ah, eu ainda vou lá, meu Deus. Ai, vem com um café, tá vendo? Você já passa bastante, né? É. Já dá pra hoje e pra amanhã? Já dá pra hoje e amanhã. Você toma muito café? Não, eu tomo até pouco café. O dia que nem bebo um pouquinho de café. Uhum. Pessoal, no canal da Nana Borgatti Oficial, Nana Borgatti Oficial, entra lá no canal dela e vocês vão poder ver o que aconteceu com o Luizinho. O Luizinho passou muito, muito mal. E aí a Nana correu lá para Desterro do Melo para socorrer o Luizinho, levar o Luizinho para o hospital. Vai lá no canal da Nana Borgatti e acompanha lá o que aconteceu com o pequeno Luizinho, né, Zezé? É. Cadê o açúcar, Zezé? Tá aqui. Hã? Tá aqui. Agora tu vai colocar esse aí pra pegar o restante, é isso? É. Tá, eu beleza. Bagagem, põe em cima do fogão de lenha pra nós o mancebo, deixa ele escorrendo lá. Vamos adoçar aqui agora o café. Geralmente tem muitas pessoas que colocam o café na garrafa e vai adoçando aos poucos, né? É. Mas no nosso caso a gente já adoça aqui, né, Zezé?
Porque, deixa eu ver, traz aqui. Ah, você tá com... Você tem, você bota naquele balde lá o açúcar? Eu ponho lá, que a Diana botou lá pra mim. Qual a medida para adoçar? Uma caneca dessa aqui. Uma caneca dessa dá. Não foi muito, não? Não. Hã? Não. Deixa eu ver. Café de hoje tá bom. Não é de café de engano, hoje é de café de engano. Tá aqui, não é? Tá aqui. Vamos ver como que ficou, né? Ah, tá bom. Vamos experimentar? Bom. Ah, café de manhã deve ser bom. Café no sertão? Nossa, se tivesse colocado mais uma, ia ficar muito forte. Café aqui vai ficar bom. Ficou bom. Ué. Ficou bom, não ficou muito doce, não. Ficou, então ficou bom. É, deixa eu pegar uma rosquinha, pegar uma merenda. Mas não ficou, não. Aí, ó. Olha aí, foi. Tem pouca de você agora? Que beleza, hein, Jejão? O café dele ficou bom. Que beleza. Ó. Olha, vai só pôr um café. O café é bom que vamos pro ovo já. Olha, Jejão. Oi. Vamos despedir? Vamos. Vamos despedir do pessoal? Vamos. Vamos? Vamos. É isso aí, gente. Depois a gente volta agora para acompanhar o crescimento do bezerrinho, né? E vamos fazer votação aí. Tem que escolher nome para ele, não tem? Vai ter que escolher nome. Tem que ter nome para ele, né? Tem. Que Deus abençoe, ilumine a vida de cada um, né, Zezé? É, se eu fico com Deus. É isso aí. Não escolheu o nome para pôr no bezerrinho, nem. Vamos escolher o nome, colocar nele, né? E que Deus também permita que pessoas sejam tocadas, né, Zezé? É, para ajudar a gente nessa obra, nessa missão. Pra ajudar a gente é bom, né? Que é cuidar das pessoas, sozinho a gente não consegue. A gente precisa da ajuda de todo mundo, né, não, menino? Eu preciso de todo mundo, da ajuda de todo mundo. Vamos despedir do povo? Nossa, vamos. Bom. Tchau, bom. Gente. Tchau, gente. Fica com Deus. Fica com Deus. Você é tudo com Deus aí. Ah, tchau, despede. Tchau. É. Tchau, fica tudo com Deus. Valeu, gente. Valeu, gente. Até o próximo vídeo. Até o próximo outro vídeo que vai ter. É. Normal outro vídeo aqui, não vai? Isso. Pra eles.